Aqui pessoal, estamos aqui com a Fiat Strada, o carro que ninguém vai mostrar no salão. Olha, quem disse que a Toro não sabe do morro aí, ó. Chupem todos. Na Spotify, ó. Esse aqui, sabe quanto custa esse carro? Muito dinheiro. 71.900, oi. É a versão Freedom. Caraca, mano. Com essas rodas de liga, tem um adesivo que vale 7 mil reais, mais um outro que vale 10, e aí chega no 71. Essa aqui é a versão cabine dupla da nossa querida Strada. É dupla mesmo, é isso mesmo. É cabine dupla sertaneja. Aí ela tem... Direto de Goiás. Ela tem aqui... Uma central multimédia. Uma central multimídia, que é, deve ser acessório de concessionária. Olha que instrumento cluster legal. Tem aqui controle no volante. Vidro elétrico. Perto, vem todo dia. Dos passageiros. Não, motor 1.4, 1.400. Boa não, é longe, mas... De 88 cavalos, acho que 88 cavalos. E o mais sensacional desse carro, três portas, né? Essa porta aqui. Olha que legal. Deixa eu ver se... Ela abre lateral, ó, entra aí. Cabo. Cabo da senhora, glória a Deus. Glória a Deus. Nossa. Aí, ó, tem um espaço. O ruim é que ele é muito... Esse banco é muito vertical, fica assim. Eu tenho a minha dúvida se... O que é mais apertado? Esse espaço traseiro da Strada ou do Mob? Qual que você acha que é? Não, o da Strada aqui tá menor. É, mas é que você tá muito pra trás aqui. Ah, o Mob. Ah, agora ficou... Deixa eu ver. Ajusta para você aí, cara. Vamos ver. Aqui, ó. Ah, tá encostado, velho. O giro tá encostado no banco. Dá para ir até Itatiba sem morrer, né? E até Jundiaí? Assim, o que incomoda mais não é nem o espaço. É o banco traseiro por ser plano. Muito reto. É, então é muito estranho isso aí. É de boa. Isso aqui, ó. O tetinho preto, pá. É. Tem o vidro traseiro ali, é basculante. Tem porta-copos aqui, tem porta-treco. Tem um buraco, uns buracos aqui pra colocar aqui. Coisa. Legal, legal. Vale 71 mil? Oh, com certeza. Tem pra dois. É, tem a saída USB aqui. Show de bola. Isso aí, galera. A nossa Fiat Strada Freedom. 2019.